cá, Steck, ele vai sofrer agora. Ah, Dois chutes,
Eu tô soltando já. Deixa ela fácil, quando ela vir pra cá eu pego ela. Isso! Isso, daqui a pouco vai errar. Olha lá, ei, cadê?
soltar, eu vou soltar, hein? Eu vou soltar. Bora, que eu vou soltar. Ô, Jorge Júnior, você precisa chamar as ajudas?